mudei esse encanamento aqui, que o rapaz dono da casa aqui, criou que é uma torneira do outro lado da pia, que é para a pia da churrasqueira. Então o que acontece? Eu tive que cortar esse cano aqui, ó. Cortar esse cano, pôr um T virado para lá, para eu pegar o cano do outro lado, para eu poder fazer o encanamento lá da banheira. Vou explicar para vocês como que faz o trem, para ficar chique mesmo. Viu? E, ó. Passa aqui. Vou passar o trem aqui também. Passar o trem ali também, ó. Cola aqui dentro. Que eu vou aqui fazer isso, ó. Agora aqui essa torneira dessa pia. A torneira dessa pia aqui, ó. Agora eu vou passar pro outro lado. Que eu vou passar pro outro lado, que eu vou passar esse cano pra cá. Que eu vou cortar ele aqui, ó. Vira mais assim pra na cama. Eu vou cortar ele aqui assim, ó. Sai ele aqui, ó. Aqui, ó. Bem aqui, ó. Vou encostar ele. Corta esse cano aqui assim, ó. Me acerta, não tá bom. Corta ele aqui, agora que aqui. Quando eu virar esse cano pra lá, que a torneira vai ficar aqui. Mais ou menos aqui a torneira vai ficar. Aí. Aí, pessoal. Agora eu vou pegar esse cotovelo. Cotovelo aqui, ó. Passar. Passar ele aqui, ó. Não dá nem na sangue, né, velho? Grandinho, né? Aí agora. Passa uma colinha aqui, ó. Sacola aqui. Sacola aqui agora. Olha a cola aí, ó. Tem cola aí dentro. Aí, pessoal, já coloquei aquilo aqui agora. Agora eu pego o cano. Cano aqui pra cá, ó. E o que acontece? Eu pego esse cano, outro cotovelo aqui, ó. Cortando aqui assim. Assim, ó. Corta aqui assim. Corto aqui assim o cano. E
como é que eu faço o trem? Faz assim, faz assim. E agora? São coisas fáceis aqui. Não é difícil para fazer. Se você ver o vídeo, seu vídeo com o pai, você é pai também. Eu não sei se você está pagando ninguém para fazer esse vídeo para você, você não se inscrever mesmo, pai. A não ser que você tenha muito dinheiro e não quer. E não quer ter o trabalho de fazer o serviço, né? Mas se você, tiver, se você quiser fazer, às vezes tem hora que você vai caçar o cara um serviço inário, o cara peça muito caro, entendeu? Tem tudo isso. E você mesmo fazendo, o que que acontece? Aí o negócio fica bem mais prático. Mais prático e mais fácil para fazer. Entendeu? Você mesmo fazendo é, ó. É tinindo, é bem mais fácil. Agora, uma pausinha que vou pegar o cachorro aqui, ó. Agora essa outra coivinha. Outra coisinha valeu. Não faz coisa pra gente pegar a trena. Só que eu tô medindo aqui, né? Aqui, ó. Tem uma pia que vai aqui. É pra eu deixar a torneira que vai pra o cotovelo que pega a rosca, que vai pegar a torneira. Agora esse aqui é o método. Mete pra cá, certinho. Vou cortar aqui, ó. Vou cortar aqui. Vira mais um pouquinho pra cá. Assim, aqui. Vou cortar mais um pouquinho pra cá, porque vocês vão ver, ó. Vira mais. Stop. Tá vendo? Esse aqui é o. Aí, ó. Cortando e buscando aí. Vou punhar já. Fazendo para quebrar essa quininha aqui para ficar mais fácil para roscar. Esse aqui eu vou pôr aqui, ó. Esse aqui eu vou dar aqui, né? Uhum. Esse aqui é daqui. Esse aqui. Esse aqui eu. Vou botar assim, ó. Pega aí. Aqui, eu tô passando coisa aqui, ó. Aqui, ó, passei já cola. Agora passar no cano. Cano aqui até quando tem que ficar chique. Vendo como é que é passinho? Passinho demais pra isso aqui. Ó, pega. Aí, ó. Agora se eu venho com ele, faz aqui, o fio aqui. Viu? Aqui. Aqui. Acertar a mão velha assim com me revestralizado aqui. Tá bom? Quando não tem isso, você faz, passa assim, ó. Com ele assim, ó. Deu? Passa esse negocinho assim, ó. Até. Aí o que acontece? Aí vai ficar. Vai ficar chique o trem. Viu? Assim que agora tá. Tá muita cola. Agora aqui, agora passar um pouquinho aqui, ó, também.
Cabé? Sim. E o Netão? Então tá ali, trabalhando. Aí, vou levar aqui assim, ó. Esse cano vai aqui, ó. Aqui, ó. Vai aqui. Vamos pegar. Pega assim, ó. Assim, ó. Já é. Entendeu? Aqui. Ah, vai ser um solão desgramado. É esse aqui, ó. É. Tomara que eu direto. Não pode, né? Não. Você tem que ser três meses. Três meses é muito, você ficar tomando direto. Três meses. Então aí, fiz o encanamento. Quem não esqueça, se inscreva no canal. Se inscreva no canal, compartilha, passa para seus amigos e dá um joinha aí. E até outro vídeo.